Deixa eu falar com o Thiago Américo, ele está ao vivo, direto da Associação Brasileira de Imprensa, onde está sendo, neste momento, velado o corpo do jornalista Paulo Henrique Amorim. Thiago Américo, boa tarde. Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos. Clima de tristeza absoluta aqui na Associação Brasileira de Imprensa. Todo mundo esperando, aguardando a filha única do apresentador Paulo Henrique Amorim. Muita gente que veio de diversas partes do país, aqui do Rio de Janeiro. Gente que trabalhou com comunicador, blogueiro, escritor, apresentador, multifacetado, né? Pessoas que chegaram aqui, Matheus, por volta das 10 horas da manhã. Esse velório vai acontecer aqui no centro do Rio até as 3 horas da tarde, quando daqui o corpo segue para o cemitério do Caju, que fica na região portuária aqui do Rio de Janeiro. Do lado esquerdo aqui do caixão está a esposa, a Georgia Pinheiro, que foi casada durante 12 anos com o Paulo Henrique Amorim. E a gente tem a informação de que neste momento acaba de chegar também a filha do apresentador, a Maria, ela que estava nos Estados Unidos, ela que aparece sendo abraçada e abraçando neste momento a esposa do apresentador, um momento de muita emoção. Vocês percebam que a filha que acaba de chegar ao Rio de Janeiro, que veio direto dos Estados Unidos para cá, dá um abraço apertado, né, Matheus? Um momento de despedida. Foram 60 anos de carreira, passando pelos principais veículos de comunicação do Brasil, atuando no exterior como correspondente internacional. E este é o exato momento que a filha Maria é abraçada pela Georgia, companheira de 12 anos de Paulo Henrique Amorim. Elas estão bastante tristes, abaladas, por conta dessa perda inesperada que aconteceu aqui no Rio de Janeiro. As duas continuam abraçadas, muita gente da imprensa, pessoas que trabalharam com Paulo Henrique Amorim, neste momento acompanham. A gente tem aqui coroas de flores de diversas partes do país, inclusive de políticos criticados ferrenhamente pelo comunicador. Aqui espalhadas também coroas de diversos outros veículos de comunicação, condolências de todas as partes, de grupos sindicais, de admiradores, de telespectadores, pessoas do país inteiro. A qualquer momento a gente pode voltar com outras informações dessa despedida de um dos maiores nomes do jornalismo brasileiro.